Oração. Novena ao Sagrado Coração de Jesus. Ó meu Sagrado Coração de Jesus, em vós deposito toda confiança e esperança. Sois vós o Senhor do Universo, sois o Rei dos Reis. Vós que fizestes o paralítico andar, o morto voltar a viver, o leproso sarar, fazei com que vós que vedes as minhas angústias e lágrimas, bem sabeis de tudo e divino coração, como precisa alcançar esta graça. Convosco, Mestre, tenho ânimo e alegria de viver. Só em vós espero com fé e confiança. Fazei, divino e sagrado coração de Jesus, que antes de terminar esta conversa que terei convosco durante 9 dias, eu possa alcançar esta graça que peço a ti com fé. Como gratidão, passarei ao meu próximo o testemunho da graça recebida, para que as pessoas aprendam a ter fé e confiança em vossa misericórdia. Ilumine meus passos, assim como o sol ilumina todos os dias o amanhecer, e testemunhe nosso diálogo. Amado Jesus, porque tenho confiança em vós, aumente cada vez mais a minha fé, que eu possa ser um instrumento do vosso amor. Amém. Sagrado Coração de Jesus, eu tenho confiança em vós. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.